Fala galera do Nascar, da EQS Brasil, estamos de volta com mais um review de mais um Howler, dessa vez modelo 2002, do Kevin Harvick. Temporada praticamente de reestreia, né? Aquele que começou na temporada de 2001 substituindo o Dale Senior. E aí está a caixa, né, desse Howler, né? Ele é quase um Elite, né? Porque ele é diferente dos outros modelos, né? A caixa dele é um pouco maior, bem mais detalhada, vem com a parte de isopor dentro, não é simplesmente aquela caixa comum, né, dos Howlers. Aí o modelo é 2002, o patrocínio. Vem um. Esse é um de 6 mil. Então foram fabricados 6 mil desses caminhões. Aí todo o detalhe da caixa, a marca Action, todos os detalhes, a caixa bem grande, uma caixa que ocupa bastante espaço. Aí está o modelo, ele é extremamente bem mais pesado que os tradicionais modelos de plástico, porque ele é todo de metal, né? Aí a parte da frente preta, RCR, da equipe Richard Childress. Então, corpo todo de metal, patrocínio mesmo do Dale Senior, a Goodyear, General Motors Service, caminhão preto, herdando as cores do Intimidator. Aí mais detalhes, o caminhão, o molde ele é o mesmo dos tradicionais, todos vindo de metal. E aí a parte de trás, aí sim, extremamente pesado, ele é todinho de metal e adesivado por completo. Então, RCR, Kevin Harvick, o carro, Goodyear, os patrocínios, Sylvania, Hershey's, Coca-Cola, Theater Light Racing, Oreo, Van Camps, oh, Snap-on, Sonic, Hell3, Erdwe, GM, Goodwin Service. Calma. O detalhe na tampa traseira, um detalhe interno, né? Ele é bem detalhado na parte de dentro também. O outro lado é o mesmo, tem a porta lateral. Os mesmos patrocínios, a mesma pintura. Uma pintura muito bem feita. Para você que coleciona Howlers, eu recomendo muito esse modelo. A parte de cima também ele é adesivada, decalcada na verdade, né? Muito bem, espero que você tenha gostado. Agradeço ao amigo Estevão Valpereiro, que acabou trazendo essa miniatura para mim, a coleção. Espero que vocês tenham gostado de mais um review e em breve nós voltaremos aí com novos reviews, novos haulers, novidades, muitos indies, muitos NASCARs. Nos vemos no próximo review. Obrigado a todos e até lá.